dia, pessoal. Estamos iniciando um dia aqui na cozinha. Esse vídeo estamos iniciando na cozinha. Bom dia. Eu já estou pronto com a minha farda para ir para a roça, para a rua. E o Calu, o que tu está fazendo? Estou pronto com a minha farda para o trabalho também. É, o ano mal iniciou, quer dizer, nem virou ainda. Ele já está indo para viajar, ele já está com agendamentos, né? É, já tem agendamentos agora. Janeiro é o mês que eu mais da correria para mim. É, né? É. Janeiro é um mês que eu trabalho bastante, então eu já começo um pouco antes para adiantar um pouco, para conseguir vencer o mês de janeiro depois. É por isso que ele tem essas férias mais longas no final do ano, né? Porque o início do ano sempre é mais corrido para quem é representante comercial, né? Quem tá chegando agora no canal, a gente mora num sítio, eu cuido do sítio e o Calu viaja. É representante comercial de confecção. Por isso que dá essa... Às vezes ele tá um tempo em casa e ele tá de férias, né? É no tempo da troca de mostruário, né? Daí ele fica parado um pouco e depois ele volta a milhão correndo, né? É, tem que correr pra dar conta. É. E eu, então, vou pra roça de novo. Vocês querem ir junto? Bora lá, então. E a minha primeira tarefa vai ser cortar um cacho de banana, limpar as bananeiras lá embaixo. Ao som da Sinfonia dos Galos, né? As gralhas também estão por aí já. Tá bem cedinho e eu tenho que fazer isso ali. Só que eu não vou ficar conversando nem nada, porque tem cachorro do lado e ele fica coando. Bem limpinho. Eu já tô dando as folhas para as galinhas tudo. Olha, já carreguei as folhas para cá. Eu não quis falar muito lá perto porque a Luna tá muito assustada, é de manhã cedo, né? Mas daí eu trouxe para cá tudo que eu fiz de limpeza. Um pouco eu dei para as galinhas que estão lá naqueles reservados. Aí eu vou dar um pouco para os coelhinhos e o resto aqui para os peru e para as galinhas que estão em confinamento. Olha aí, as folhas mais velhas eu boto aqui, aonde vai ser a minha horta no próximo inverno, porque olha o que era a minha horta verdinha, estamos no verão, é desse jeito. Daí a gente vai protegendo a terra, cuidando da terra no verão, para no inverno a gente fazer os canteiros e a terra tá bem forte. Então aqui eu já botei bastante folha, essas mais amareladas e as mais verdinhas eu já piquei para as galinhas. Olha. Aqui tem duas galinhas que estão de castigo, que elas querem chocar, né? E aí que eu já botei, aqui eu piquei bem, que daí elas ficam bem fortinhas. Aqui elas vão ficar uma semana, mais ou menos, e eu já solto elas junto com os outros no reservado grande. Quando eu falo confinamento é porque, assim, aqui não dá para ter animais soltos. Então, a gente tem vários lugares onde temos galinhas. Galinhas e os outros animais. A gente está sempre mostrando nos vídeos. Vou mostrar mais um pouquinho. Ó, aqui eu tava mostrando as galinhas que estão no confinamento. Tem que arrumar o tratador que tá caindo, tá torto. Aqui tem mais também, tem um galinho também que tá brigando muito, então botei aqui, mas tem várias galinhas lá dentro. Estão escondidas lá. E aqui também eu já botei as bananas, porque aqui também é um reservado que futuramente o coelho grande vem pra cá, que é uma gaiola de coelho, mas eu tô usando agora na época de postura para botar as galinhas que querem chocar. Porque separar ela dos ninhos, né? E eu botei folhas também para os coelhos. Tá bom, coelhão? Tá bom, guri? E os coelhinhos pequenininhos também estão comendo folhas. Ô, mamãe, tu gostou? Eu dei folha de bananeira, né? Olha lá, estão comendo as folhas. Menino, vai lá comer folha, é o café da manhã. Menino, tu é muito bonito. Ou tu é uma menina? Que será que tu é? Vai lá, eles gostam de bananeira. Para os coelhinhos eu botei as brotação, as mais macia, mais pequenininhas.
e para as cocar. Eu piquei algumas aqui, mas as cocar são muito chatas. Olha lá como são a risca. Elas não gostam de banana. Bananeiras. Eu botei ali só para elas pisar em cima, sabe? Para fazer uma forração também. Mas elas vão, aos poucos elas vão bicar um pouquinho, mas é pouco. Elas não são muito, não, de bananeira. E aqui também coloquei. Aqui eu nem piquei porque esse galo tá muito brabo. Ele me dá umas voadeiras, me machuca às vezes, então eu nem entrei lá muito. Só joguei ali dentro para eles. Olha o estado que fica a pessoa depois de suar a camisa, de trabalhar um pouco, mas é desse jeito. Já tá umas 8h30, o Calu já foi viajar. Eu terminei a parte que é mais difícil, então agora eu vou para outros movimentos aí, até a hora de fazer fogo e iniciar o almoço, né? Estão vendo um rabo passando ali atrás? Isso é a pipoca. Olha lá. Não, não, não. É o costelinha. Lá, ó. Lá. É o costelinha. Costelinha, vem cá. Não, não tá nem aí, ele tá, só quer passear por aí. Eu nunca sei qual é o gato que tá por perto. Tem que olhar muito bem. Eu pareço uma mãe com 10 filhos, não sabe, não lembra nem o nome dos filhos. Desse jeito. Agora, vocês estão vendo? Olha lá, a bagunça, olha lá. Só que aqui dentro tem o peru e ele tá uma fera. Olha lá, lá tá ele. Lá tá, olha lá, tá vendo? Já tá aqui na porta, me vigiando. E eu sou obrigada a entrar aqui dentro e fazer a limpeza, porque foi tirado 3 cachos de banana aqui e não foi limpado. Aí eu vou ter que fazer isso, porque alguém tem que fazer, né? Não adianta. Só que eu tenho medo que ele me machuque, que ele me dá umas voadeiras, porque o peru é brabo. Mas sou obrigada a fazer isso, não adianta. A missão tem que ser cumprida, né? Mas vocês vão me acompanhar? Tenham paciência, né? Torçam por mim. Olha lá, gente, tá pronto. Terminei, não fui atacada pelo peru. Ali tá a excelentíssima esposa dele. Ficou bem limpo, tinha muita bagunça. Eu tô filmando por fora, gente, por causa dele. Mas toda vez que eu tava assim cortando, tudo, ele não chegou perto de mim. Eu acho que eu e os pés de banana, eu acho que ele achou que eram monstros. Né, peru? Né, vizinho? Mas assim ficou bem limpo. Tava necessitando dessa limpeza. Deixa eu vir para trás. Ó, galinha dando bom dia, boa tarde, boa noite. Tava necessitando de limpeza porque ali tem um cacho. Porque a gente passou pelo inverno e alguns pés. A banana não gosta de inverno e alguns pés ficaram assim minguados, né? Então começaram a ficar. A gente via que eles não estavam desenvolvendo. E aí tava pouco cacho. Agora. Chegou o verão e tinha poucos cachos aparecendo, né? Querendo nascer, aparecer, né? No caso, os cachos de banana. Então, eu vi que tava feio o negócio por aqui. Então, eu tirei. E tirei também os pés menores, que tinha muito tumulto. Tinha muito tumulto. Então, aí eu deixei tudo aqui dentro, ó. Ai, tá ruim assim de ver através da grade. Eu acho que eu vou entrar lá dentro. É. Pra vocês verem melhor. É ruim de olhar assim pela grade. Oi, vizinho. Olha como ele é brabo. Olha como ele é brabo. Meu Deus, agora ele tá vendo que eu não tenho facão na mão nem nada. Olha, ele não saiu. E aí, ó. Tinha muito pés que não tinha sido tirado o pé. Foi tirado o cacho de banana, não foi tirado o pé, né? Então tinha ficado. Então eu cortei. Ó, cortei 1 metro mais ou menos acima. Pra ele. Os nutrientes ficar nos outros pés. Tinham muitos pés ao redor, como esse pequenininho aqui, ó, que eu deixei. Tinham muitos outros, então eu cortei, fiz uma big limpeza, deixei só alguns ali. E os pés grandes que estavam minguados, que estavam feios, eu cortei também, tirei também, porque agora no verão a gente quer um pouco de banana, né? A gente quer consumir banana, queremos banana daqui. E com muito tumulto.
com muita sujeira, muito tumulto, muitos pés amontoados, não dá banana. E aí eu deixei tudo aqui no chão, fazendo tipo um tapete para eles. Tem os peru aqui e tem galinhos. Dois galinhos, eles estão por ali no meio das bagunças, né? E aí isso forma um tapete, daí então cria bichinho para eles, e eles comem tudo os bichinhos, né? Isso é tudo comida para eles. E não dá para tirar tudo aqui de dentro, é muito ruim, muito difícil, né? E aí, como eu não sou boba nem nada, né? O peru não tava querendo sair de perto de mim, tava me arrodeando muito ali, ó. Eu vazei, né? Me mandei. Olha isso. Olha o jeito que eu tô. Agora só por um banho quente e fazer o almoço, fazer fogo no fogão a lenha, fazer... Não, o que que eu tô falando? Jesus, olha lá. Ainda tenho limpeza pra fazer. Mas é mais uns minutos e eu tô pronta. Mas eu tô assim, ó, suada. Acabada, mas valeu a pena. Olha lá, não se vê mais bagunça nenhuma. Isso ali era tudo fechado, tudo verde de folhas e galhos e brotações. Galho não, banana não dá galho, né? Eita, Ivone, credo. É só pés e folhas que tinha ali, tudo verde, né? E aí agora tá tudo limpinho. Logo, logo vocês vão ver que eu vou estar mostrando muitos cachos de banana bem bonito pra gente colher, né? Gratidão, gente, pela força, pelo apoio moral e até daqui a pouco, se Deus quiser. E um grande abraço!